gente, meu vídeo de hoje é sobre bruxismo versus apertamento dentário. Eu sou a doutora Sônia Carvalho, cirurgiã dentista, e eu tenho esse canal aqui para falar sobre odontologia e coisas mais relacionadas à saúde. E aí, eu venho trazer para vocês essa diferença, né? Porque as pessoas chegam muito usando o termo bruxismo, tirando dúvidas sobre bruxismo no nosso dia a dia. Mas muitos esquecem do apertamento dentário, que também é um distúrbio. Ambos estão inseridos nas desordens temporomandibulares. O que é isso? Nós temos uma articulação, né, que vai unir a nossa mandíbula na base do crânio, que faz um movimento de abertura e fechamento da boca. Ela é bilateral, nós temos duas ATMs, são as articulações temporomandibulares, que vão estar dentro de uma síndrome, de um complexo, que são as desordens temporomandibulares. Dentro de um conjunto de sinais e sintomas que caracterizam essas desordens, nós podemos ter tanto o bruxismo quanto o apertamento dentário. Ambos são extremamente deletérios, ou seja, negativos, destruidores do nosso sistema estomatognático. O que é isso? É o sistema que vai envolver todos os músculos da mastigação, os músculos que vão estar envolvidos na região da boca, os ossos, os dentes, enfim, toda a função ligada à fala, à mastigação, à deglutição, é o nosso complexo sistema estomatognático. E é um sistema importantíssimo, que é aonde tudo começa, né? Nós nos alimentamos através da boca, nós nos comunicamos através da boca, nós precisamos, nós temos o nosso tato, né? Que é através também da boca. Enfim, a boca é um instrumento importantíssimo que vai ligar o meio externo ao meio interno. E através dela que nós sobrevivemos, é onde a gente inicia a nossa primeira alimentação, né? Que é através da amamentação. Esse sistema, quando entra em desordem, nós vamos ter vários problemas, que eu não vou entrar em detalhes aqui. E um deles é o bruxismo. E o bruxismo, o que significa bruxismo? É quando nós temos as arcadas dentárias passeando entre elas durante o sono. É aquele sono inquieto onde ocorre o ranger de dentes. E é uma coisa que faz muito barulho. Normalmente quem dorme do lado escuta. E assim, muito comum também em crianças. Enfim, o bruxismo, você tem um ranger de dentes e que vai levar a uma destruição extrema das estruturas dentárias. A gente tem desgastes severos. Há casos em que os dentes diminuem pela metade de tamanho. E às vezes até mais do que isso. E aí, o que acontece? Nós temos que avaliar esse paciente, estudar toda a situação do sistema estomatognático, aonde essa desordem temporomandibular aconteceu, para que nós possamos intervir e entregar novas estruturas que foram perdidas, ou seja, devolver a anatomia desses dentes e entender a causa de toda essa desordem, que 99% vai estar associada a problemas psicossomáticos. E o que é o apertamento dentário, né? O apertamento dentário é silencioso. Essa é a maior diferença entre o bruxismo e o apertamento dentário. O apertamento dentário também vai destruir a estrutura dentária, vai danificar os ossos, vai prejudicar o sistema, mas é uma coisa silenciosa, a gente não escuta. Aquele paciente trava as arcadas dentárias e ele tem uma hiperfunção muscular e aqueles dentes podem começar a amolecer
e aqueles dentes podem rachar, podem trincar as restaurações. Se você tem muito problema de ficar soltando restaurações, fraturando as porcelanas, fraturando pedacinhos dos dentes, trincando, rachando, você pode sofrer de uma desordem temporomandibular. Você pode ter um apertamento silencioso, que ninguém nunca percebeu, porque o que acontece, se você tem uma atenção voltada para essa situação, o máximo que você vai perceber, ó, é isso aqui, ó, músculos contraindo, ó. E aquilo não faz barulho. E naquele momento você está em hiperfunção muscular. Você está apertando dentes contra dentes sem ter um amortecimento. Qual seria esse amortecimento? O alimento. Quando nos alimentamos, fazemos a mesma força ou até mais, mas a gente tem um amortecimento porque os alimentos estão ali entre os dentes. E aí nós não estamos sobrecarregando estes dentes e nem a musculatura. Então, gente, prestem atenção, observem, né, os seus entes queridos dormindo quando isso é possível, né? Procurem um profissional de odontologia que este vai poder te ajudar, porque tanto o bruxismo, que é o barulhento, quanto o apertamento, que é o silencioso, vão danificar os seus dentes e as estruturas dentárias de suporte, e a musculatura e as ATMs. Então, assim, é um complexo de problemas, ou seja, estas síndromes, essas desordens temporomandibulares são muito sérias e nós temos que entender este paciente e tratar como um todo, porque elas estão muito ligadas a problemas psicossomáticos. Gente, era esse meu recado de hoje. É um recado breve, mas é uma coisa muito importante. Cada dia mais eu pego na minha clínica pessoas com problemas dessa ordem. E principalmente depois desse período que nós passamos, dessa pandemia, eu tive várias urgências nesse sentido. E nós, profissionais de odontologia, estamos habilitados e nós somos capazes de te ajudar. E se você tem alguém para indicar esse meu vídeo, encaminhem, porque é importante esse tipo de informação, é uma informação de utilidade pública e prevenir é a melhor coisa, porque nós temos 1000 coisas para fazer para ajudar esse paciente, tá bom? Até o próximo vídeo.